Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam todos bem-vindos ao meu canal. E hoje vocês irão conhecer um pouco de um dos melhores locais de lazer da cidade de Açailândia, no oeste do Maranhão, que é o balneário Vale dos Peixes. Então galera, a distância do centro de Açailândia até lá é de 15 km, cerca de 30 minutos de percurso. A entrada fica na mesma direção da estação ferroviária de passageiros da Vale. O Balneário Vale dos Peixes é pousada, é restaurante, é local de eventos, é pesca e pague, possui uma área verde incrível para acampar, além de um banho de águas cristalinas. Aliás, o banho é a atração principal, que inclusive foi ampliado para o melhor acesso de crianças. No rio também possui um escorrega, que tem livre acesso a todos os frequentadores do empreendimento. O local também oferece chalés para aluguel, galpões para barracas e redes, venda de comidas, possui várias churrasqueiras, pois é liberado para você preparar seu próprio alimento, e ainda tem aquele açaí no capricho. Lembrando que você pode acampar e pernoitar no final de semana. É um local de muita natureza, sombra e água fresca. Às vezes é autorizado para você curtir o pesque pague e a prática de caiaque no açude. Então é isso pessoal, o vídeo está chegando ao fim. Não esqueça de ajudar o canal, inscreva-se, deixe o joinha e ative o sininho de notificações. E se possível, seja membro do canal. Obrigado por assistirem, um forte abraço e fique com Deus!